Amigos e amigas, telespectadores da Nova TV, está começando mais um plantão no município de Nova Friburgo. Boas notícias que vêm da Energisa, a concessionária de energia elétrica no município de Nova Friburgo, que fez uma previsão de investimento da ordem de 11 milhões este ano para o município de Nova Friburgo. Segundo informações da própria concessionária, é 22% maior do que foi previsto em 2018. Atualmente, a Energisa atende aproximadamente 108 mil clientes em Nova Friburgo, né? É importante explicitar ao telespectador que uma das prioridades da Energisa é o combate ao furto de energia. A concessionária vai investir mais de R$430 mil com o objetivo de combater o gato, né? O furto de energia elétrica, né? E lembramos que o furto de energia elétrica é crime, né? Segundo um dos diretores da Energisa, o Mantovani, que a empresa tem sido muito eficiente em combater o furto com tecnologia e ações coordenadas e inteligentes, né? Esperamos então que continue realizando, prestando serviço de qualidade no município de Nova Friburgo. Também os números trazidos pela Energisa, que demonstram que o pico de energia e a interrupção do fornecimento de energia elétrica vem diminuindo bastante em relação aos anos anteriores. Lembramos ao telespectador que o nosso telefone é 2522-9058, nosso WhatsApp é o 999-090701. Nosso portal está aí, basta você acessar.